E aí, você gostaria de eliminar 10 quilos até o Natal? Eu vou mostrar para você agora, eu vou fazer um cálculo junto com você, é um planejamento mesmo, e vou provar para você cientificamente que dá para você estar 10 quilos mais magra até o dia 25 de dezembro. Vem comigo! E é comprovado cientificamente que você pode eliminar de meio a um quilo por semana, sem prejudicar o seu corpo de forma saudável. Então, vamos imaginar que você vai eliminar um quilo por semana. Você vai montar uma tabelinha semelhante a essa, vai colocar a data de hoje, e aí vai marcar as datas de 15 em 15. Olha, 30 de outubro, tal, 11 de dezembro, até o dia 25 de dezembro. E aí você vai colocar o seu peso de hoje, vamos supor que você esteja lá com 75 quilos e 200 gramas. Estima que de 15 em 15 dias você vai eliminar o quanto? 2 kg. E aí, quando chegar no dia 25 de dezembro, você está com 65 kg, você eliminou 10 kg. Coloca lá na sua tabelinha, você coloca seu nome 10 kg mais magra até o Natal. Quando chegar nessas datas, então assim, data de hoje, 75 quilos e 200, o que aconteceu? Você pode colocar assim, data que eu comecei, por exemplo. No dia 30 é o dia que você vai pesar novamente. Não fica doida da balança pesando o tempo todo. Nesse dia, é esperado que você esteja com 73 e 200. Coloca o que aconteceu, a data, acorda, urina, sabe? Faz xixi, tira a roupa e pesa. E aí anota o seu peso. E aí você vai estimando o seu emagrecimento, você vai mensurando o seu emagrecimento. Será que você está emag emagrecendo numa velocidade legal? Ou será que você está sendo muito permissiva, colocando muito carboidrato, tomando pouca água, dormindo pouco e você vai monitorando o seu emagrecimento? Essa ferramenta aqui tão simples, já ajudou tantas pessoas, centenas de pessoas a emagrecerem no projeto emagrecer. Lá eu ensino como montar essa ferramenta, essa planilha, mas de acordo com o seu metabolismo. É muito incrível. E eu sempre falo para as minhas alunas do projeto emagrecer, para na data inicial, elas já começarem a visualizar o que elas querem se dar de presente, sonhar com esse presente. Então eu coloquei aqui, por exemplo, um tratamento estético, que é o que eu quero fazer, né, depois de ter dois filhos, tal, eu quero fazer um tratamento estético do abdômen. E aí coloquei Aqui, aqui também o sonho de um biquíni novo, muitas sonham assim, ah, quero usar um biquíni branco, um biquíni de lacinho, sei lá qual é seu sonho, sabe? Mas vale a pena você fazer o planejamento adequado e segurar na mão de um profissional que vai te ajudar a chegar lá. O Projeto Emagrecer, ele já ajudou centenas e centenas de mulheres a emagrecer de forma saudável e melhorar a sua relação com o próprio corpo e também com a comida. Então venha, não pensa duas vezes, não, vai lá agora no link que tá na minha bio, se inscreve e vem pra cá que eu vou te ajudar a chegar lá.